Olá pessoal, tudo bem? Estou trazendo para vocês aqui informações sobre a inscrição do IFPE 2024.1, Progresso de Ingresso, Instituto Federal de Educação em Ciência e Tecnologia. Certo? Então, o que acontece? Muitos de vocês estão tentando entrar fazer a inscrição quando entram no site do IF, estão vendo que só tem algumas cidades, não estão conseguindo fazer para o polo aqui de Recife ou outras cidades próximas aqui, como Paulista e em outras aqui também, só algumas cidades. E quando vai chegar lá, não tem a área que vocês estão procurando, porque está custando só para alguns setores. E aí, eu estou trazendo através desse vídeo aqui para vocês como foi a inscrição. O Instituto Federal de Pernambuco, através da UPE-Net, eles estão em parceria, tá? O IAUP, como estão observando aqui, certo? Eles estão em parceria. E hoje, você faz a sua inscrição no site, ou você vai entrar aqui no edital, e lá você procurar o site para poder entrar no edital, ok? Ou então, você vai entrar no. Aí é o seguinte: botar na barra de lá em cima, você vai colocar upenet.com.br barra ingresso, underline que está assim embaixo, IFPE, underline 2024.1. Vai dar entrada, ele vai passar a página daqui. Abaixo da descrição, eu vou estar colocando para vocês o link para entrar diretamente aqui, para vocês fazerem a sua inscrição. Tá bom? Então aqui vocês podem entrar ou por aqui ou entrar por aqui. Eu vou entrar por aqui, tá? Quando você entrar, ele vai para outra página. Ele vai atualizar uma página, como é essa página que está aqui, tá? Instituto Federal de Pernambuco, ingresso 2024.1. Aqui tem os dados, ó. Leia atentamente o edital e inicie sua inscrição clicando abaixo iniciar nova inscrição. Período de inscrição do certame é de 2 do 11 a 23 do 11. Vai ter 23 desse mês, às 11 horas e 59 minutos da noite, 29 e 59. Em caso de dúvida, você pode entrar em contato através desse número que está aqui, qualquer dúvida. E a comissão lhe deseja boa sorte. Então, acesso da área do candidato. Você não vai colocar nada aqui porque você não tem cadastro. Se você já fez o IF em outros anos anteriores, se você tiver o seu CPF, sua senha, você vai colocar aqui. Caso não tenha, você vai botar esqueceu a senha e vai atualizar lá e fazer a sua nova senha. Caso você for fazer pela primeira vez, você vem para cá aqui, ó. Ainda não tem o cadastro nesse concurso. Então, aqui, ó, iniciar sua inscrição. O que você vai fazer aqui? Ele diz aqui, ó. Leia tudo direitinho. Após a confirmação dos dados inseridos, não será possível alterá-los, tá? Para efetivação da inscrição, é imprescindível que você confirme os dados inseridos. Olhar direitinho antes de você enviar, tá? Você cadastrará, tem aqui, ó, leia atentamente o edital e não perca a sua inscrição por falta de atenção ou desinformação. Você cadastrará o seu CPF e uma senha de sua escolha que serão utilizadas em todo o seu processo seletivo. Você cadastrará seu CPF, tá? Não é de pai e de mãe, tá? É o seu CPF. Você quer fazer a prova. Fique atento para não perder e esquecer ou divulgar essa senha. Tá? Não pode divulgar para ninguém, guarda no papel, no caderno, o que for. Inicialmente, você cadastrará seus dados pessoais e, em seguida, os dados relativos a este certame. Para efetivação da inscrição, é imprescindível que você confirme seus dados inseridos. Sem estar confirmando a sua inscrição, não será considerada. Se você não confirmar, não vai ser considerada lá como feita. Após a confirmação dos dados inseridos, não será possível alterá-los. E a dúvida você correr aqui. Você vai colocar aqui o CPF, vou colocar um CPF fictício aqui, tá? Para seguir. Pronto. Vamos ver se é esse mesmo. Se pega. CPF inválido. Deixa eu ver aqui, deixa eu colocar aqui. Deixa eu ver se vai. São CPF inválidos, né? Eu não. Pronto. Aí ele tá pedindo aqui que eu vou botar uma senha, porque eu acho que eu já tenho feito isso em outros locais, tá? Então você vai fazer todo o seu cadastro lá. Mas aí eu vou ver se eu coloco. Deixa eu colocar aqui assim, vou ver se ele entra. Pronto. Deixa eu ver aqui, viu? Aqui tem um que aqui, boleto, alteração, inscrição. Pronto, vamos lá. Aquele caso lá que eu coloquei, que vocês viram lá que eu coloquei o CPF, ele foi para outra parte. Quando vai pela primeira vez, ele vai diretamente para essa parte aqui, ó. Você vai colocar o CPF de vocês, o nome completo de vocês. Se tiver o um nome social, você vai colocar. Vai para essa página daqui, depois que você colocar o CPF lá. Ele vai botar o nome do pai e da mãe e tal, sua identidade,
Secretaria de Serviço Social, que é o SDS, que é a identidade, Pernambuco, feminino, sexo, fábio masculino, data de nascimento, um e-mail válido, tá? Você vai colocar um e-mail válido aqui, porque ele vai mandar para você os dados. E lembrando que o e-mail você tem que ter a senha para entrar no e-mail, tá? Para poder receber os dados lá. Tem dois telefones aqui, é bom colocar os dois, tá? Repetir. O endereço, o CEP, a cidade, e vou botar aqui salvar. Quando eu botar aqui salvar, ele vai para uma página que está aqui, ó. Candidato, da fulana. Aí tem um curso de graduação. Tem aqui a distância, vendo? Eu vou colocar aqui, ó. É o que vai abrir aqui, ó. Curso, a distância é o EAD. Você não quer esse, quem tá no nono ano, tá? Aqui, graduação presencial. Isso aqui é para quem terminou o ensino médio, tá? Subsequente ou superior. Aí, ou melhor, aqui é o superior integrado no ensino médio de vocês. É isso aqui, tá vendo? Esse aqui é o subsequente, também na distância, e subsequente presencial. Então, vocês vão botar técnico integrado ao ensino médio, porque você está no nono ano, vai para o ensino médio. Pronto. Aí eu coloquei, aqui tem as cidades, ó, Afogado de Gaceira, Caruaru, Babai, Pujuca, Jaboatão, Olinda, Palmares, Paulista, não sei o que, então vou botar Recife. O curso. Os cursos tem aqui, ó. Edificações, eletrotécnica, eletrônica, mecânica, química, saneamento e segurança de trabalho. Deixa eu ver os outros aqui, mostrar pra vocês. Paulista. Quem é de Paulista? Lá tem só administração e técnico informática para internet. Se eu colocar aqui Olinda. Olinda tem técnico computação gráfica. Só computação gráfica. Jaboatão. Técnico de desenvolvimento de sistema. Só tem ele. Tá? E assim vai. Ó. De Abreu Lima. Tem segurança de trabalho. Só. Afogado de Gazeira. Técnico de informática e técnico em saneamento. Cabo Santo Agostinho. Tem técnico em meio ambiente e tem só técnico em meio ambiente. Caruaru, mecatrônica, trabalha com robótica e tem técnico em edificações e técnico em segurança de trabalho. Garanhuns tem eletrotécnica, informática e meio ambiente. Ipojuca tem, Ipojuca aqui, mecânica e segurança de trabalho. Curso mecânico é muito bom, viu? Aí vem para Olinda, falei, Palmares. Técnica informática para a internet só. Pesqueira, que faltou falar. Pesqueira. Aí tem técnico em eletrotécnica e meio ambiente e tem também edificações, tem três cursos. Então aí você escolhe o curso que vocês acharem melhor. Como esse vídeo aqui é um vídeo fictício, só para vocês terem uma ideia. Então vou botar aqui Recife. Vou colocar aqui Química. Pronto. É o melhor curso. Se você observar que só tem matutino. Matutino é sempre a hora da manhã, tá? Matutino manhã. Pera, manhã. Deixa eu dar só uma olhada aqui. Coloca Garanhuns, que acontece. Também matutino. Todos esses são matutinos, tá vendo? Deixa eu pesqueira. Também matutino. Afogados. Também matutino, tá vendo? Então, todos são de manhã. Recife. Eu vou colocar aqui Química. E vou descer aqui, ó. Aqui é um caso assim, ó. Conforme o edital, atendimento especializado você não precisa. Caso necessite de condições especiais para a realização da prova, assinale o seguinte. Se você tiver condições especiais, você tem algum problema específico, você vai colocar, ó. Eu quero a prova seja aplicada, auxílio de ledor, uma pessoa para ler, prova de foi em braille, pessoa problema de visão, né? Prova na sala de andar térreo, para não subir escada ou subir elevador, que tem alguma coisa. A prova em sala de mobiliário especial, como maior tal. Alguém que para auxiliar no preenchimento, intérprete de sinais, materiais, equipamentos de outros, ou tempo adicional. Essas condições especiais necessitam de comprovação de laudo médico, tá? Tudo que tiver aqui você marcar tem que ter laudo médico de acordo com o edital. E aí vocês vão avançar.